graça. Bora, pichuleta! Defendendo a essa, policial! O bicho leque! Ele vai confrontar a polícia, deixa ele! Ura! A briga foi, bicho! Porra nenhuma! Já quer passar vagabundo, vai ser vagabundo! Bora ser vagabundo de verdade! Já quer passar vagabundo, vai ser vagabundo, porra! Aí, ó! Aí, ó! Aí, ó! Vai se fuder, coroa! Vixe, rolou tiro! Vixe, tem tiro! Ei, atira no balão, na bola preta! Atira na bola preta! Atira na bola preta! Cante música pra polícia! Oxe! Faz isso não, pô! Faz isso não! Lá, deixa aí! Tá o controle, tá pra frente! Tá rolando tiro, desgraça! Tá rolando tiro! Oxe! O cara já conseguiu! Ô! Agora o Rudiá tá lá o outro! É, porra! O Leco acaba de ser batido. Pronto.